saibam que é de modo. Aqui saibam que é de modo. Aqui saibam que é de modo. Que a costa costa é puira valer. E santo é da negua aqui. Pode haver ela quali. E santo é da negua aqui. Pode haver ela quali. Maquitare de terror e ganeiro baína. E para ficar o bari de cintaína. Maquitare de terror e ganeiro baína. E para ficar o bari de cintaína. Da capoça mulher pode fazer o sonho. E se o sorek ganeiro baqui. Pode haver que ela quali. Is it the right? Is it the right? Can I put it? Can I put it?